Miss Banana. Distribuição Turner International. História de hoje. Banana volta para casa. Muito bem, é isso aí, Roxana. Meus parabéns, Roxana. Você acabou de limpar todas as barraquinhas daqui. Agora está na hora de pegarmos nossas 2 toneladas de bichinhos de pelúcia e irmos para casa. Ah, por favor, James. A Roxana e eu só queremos mais uma vezinha. Nada disso, Louise. Você e a Roxana já tiveram 3 ou 4 mais uma vezinha. Às vezes os adultos são muito chatos, não é, Roxana? Senhoras e senhores, meninos e meninas. Aproximem-se! A fera selvagem de Bornéu está prestes a aparecer diante de todos vocês. Eu sei o que estão pensando, mas garanto a vocês que isto é simplesmente e totalmente verdadeiro. Não, Roxana, esquece. Nós vamos embora, tá bom? Ah, por favor, James. Eu viajei milhares de quilômetros. Nós nunca vimos uma fera selvagem antes. Lulu, eu acho que você vai conseguir ver uma aqui mesmo. Tem toda a razão, vovó. Agora vocês duas andando. Ela Vamos é a lá, oitava Roxana. Maravilha do mundo. A fera selvagem de Bornéu. É Pô, Roxana, volta aqui, Roxana. Perigoso. Mantenham distância. Roxana! Aqui. Segura aqui, vovó. Nós cuidamos dos bichinhos, você vai atrás tá dela, bom. Vai. Para conseguir isto para vocês, eu corri sérios riscos de vida. A oitava maravilha do mundo. A fera selvagem de Bornéu. Ele é um animal perigoso, gente. Mantenham distância. Roxana! Foi com muito esforço, pessoal, que eu trouxe esta criatura para o nosso meio. Então fiquem à vontade para colocarem suas generosas contribuições no chapéu. Qualquer coisa ajuda. Sem dúvida, aqueles cretinos querem o verdadeiro. E aquele gorila cairia como uma luva. Com licença. Com licença, por favor. Roxana, escuta o que eu estou te falando. Você tem exatamente 5 segundos para voltar aqui onde eu estou. Desce aqui agora. Eu não acredito em você. Desce logo. Ei, garoto. Você, eu sou Smoke Splin, o dono deste parque. Seu macaco está lhe dando trabalho, é? Ela é uma orangotango. É claro. E escute uma coisa. Eu vou lhe fazer um favor. Vou tirá-la de suas mãos e ainda lhe dou $5. $5? Tá. Preço não é problema, não é? Então, 7,5. Moço, a Roxana não está à venda por preço nenhum. Ai, apesar de, às vezes, eu ficar tentado. Por que negar a ela esta oportunidade de ouro, uma carreira totalmente nova no show business? $10, é a minha última oferta. Desculpa, mas eu não estou interessado. Vem, Roxana. Roxana, eu mandei você vir comigo. Você é quem sabe.
Mas se mudar de ideia, há um emprego à espera de Roxana. Como é que tá a sopa, vovó? Igualzinha da mamãe. Ué, mas a senhora disse que a sua mãe era uma péssima cozinheira. E era. Roxana, nada de sorvete antes da janta, se lembra? Agora, esquece esse sorvete e limpa aqui o brócolis, tá bom? Roxana, você não me ouviu? Eu disse nada de sorvete. Eu tô avisando, Roxana. Eu acho bom você parar por aí, mocinha. Coloque esse sorvete na boca e você vai ter sérios problemas. Muito bem, já chega. Já chega, eu me cansei. Primeiro você faz pouco de mim no parque e agora isso... Vá para o seu quarto, está de castigo. Sem televisão, sem jantar e sem sobremesa. Vá para o seu quarto. Faça isso e vai se arrepender. Ainda tá chateada, Roxana? Ah, olha, eu sinto muito por você e o James terem se desentendido. Mas sabe, ele não é um cara muito ruim. E mesmo para um irmão. Quero dizer, às vezes ele é totalmente mandão. Na verdade, muitas vezes. Talvez ele torne a nossa vida mais difícil. Mas sabe, por trás de toda aquela ranhetice tem muito mais ranhetice. Sabe qual é o problema do James? Ele não entende de nós meninas. Não mesmo. Olha, eu não culpo você por estar irritada, Roxana. Eu também estou uma fera. Boa noite. Roxana, você quase me matou de susto. Ah, não, Roxana, eu também vou fugir. Parece muito, muito melhor do que conviver aqui com o James, o chato. A propósito, para onde nós vamos? Roxana, o parque legal! Você é simplesmente genial.
Vamos. Doris, que se cuide, agora é seu fim. Vamos lá. Vovó, vovó. Vovó, vovó. A Roxana fugiu com a Louise. Fugiu? É, olha só. Louise disse que eu sou muito mal. Então elas foram morar no lugar mais divertido. Ai, ai, minha nossa. E que lugar é esse? Ora, ora, ora. Tão certo quanto estou vivo, Roxana Banana voltou. Não me diga que decidiu aceitar minha oferta de emprego. Emprego? Que emprego? Garota, a Roxana vai ser uma estrela. O que você acha disso? Ah, o senhor também tem emprego pra mim? Sim, sem problema. Sem problema nenhum. Então, tá fechado. Perfeito. Perfeito. Por favor, por aqui. Acreditem, vocês duas vão adorar a vida no parque. Sim, senhor, seremos uma grande família feliz. Uma grande família feliz. Procurem abrigo, senhoras e senhores. Protejam seus filhos pequenos. Aqueles com coração fraco, fechem os olhos. Porque aqui está a apavorante, assustadora fera selvagem de Bornéu. Eu sei o que estão pensando, amigos, mas não se enganem. Este animal é muito, muito perigoso. Infelizmente, também é muito, muito imbecil. Senhoras e senhores, por favor, por favor. Isso não é motivo para rir. Grande Roxana! Agora, preparem-se para rir, amigos, porque aqui está ela outra vez, a rainha da comédia do parque, Roxana Banana. Não fique aí parada, faça alguma coisa. Isso tudo faz parte do número, ela está só se esquentando, dê uma chance a ela, tá? Anda logo, cérebro de banana. Seja engraçada que eu lhe dou sorvete. Ela volta logo, gente. É mais engraçada do que nunca. E, enquanto isso, mostrem o agradecimento de vocês com uma generosa contribuição. Essa macaca preguiçosa me custou uma nota preta. É, sim, uma humilhação que nunca tinha passado. Muito obrigado. Roxana não é preguiçosa. Ela só não está se sentindo bem. E nem eu. Então é melhor vocês ficarem no camarim até se sentirem melhor. Esse é o nosso...
nosso camarim? É isso aí. Tem sorte em ter um. Vamos, pra dentro. Eu chamo vocês para o próximo show. E você, Oxana Banana? Acho bom fazer seu número. Eu tô começando a achar que tudo isso é culpa minha. Talvez eu esteja sendo duro demais com as meninas ultimamente. Eu estava mesmo querendo falar com você sobre isso, Jamie. E estava querendo falar com as meninas também. Elas ficaram independentes demais pro bem delas. Puxa, eu não imaginava que o show business fosse tão chato. Eu queria saber o que a vovó e James estão fazendo agora. Quero dizer, não é que eu me importe. Muito. Roxana, o que foi? Ei, ai, senhor. Meu Deus, vovó e James. Devem estar procurando a gente. 9 anos com uma macaca. Vamos correr até o ônibus? Anda. Fiquem de olhos abertos para achar as crianças, hein? Lá. Ah, não. Ei, onde é que vocês duas pensam que vão? Pra casa. Ah, não vão não. Agora vocês trabalham pra mim. Não trabalhamos não. Pedimos demissão. Ninguém sai desse show a não ser que eu despeça. Ei, você, vem cá. Vem cá. Por ali, chefe. Roxana, acho que a nossa sorte acabou. Anda, vamos pra casa. É muito bom ter vocês de volta. A gente estava preocupado. Também é ótimo estar de volta, né, Roxana? Bom, eu queria dizer a vocês duas que eu tenho sido um chato ultimamente, né? E eu prometo melhorar de agora em diante, tá bom? Obrigado, Roxana. Bom, acho que também fomos muito teimosas. Às vezes, não aceitamos um não como resposta. Eu tenho uma sugestão. Da próxima vez que tiverem um problema, vamos conversar ao invés de fugir, tá bom? Tá? Tá bom. Ah, eu já ia me esquecendo. Eu tenho uma surpresinha pra vocês duas. O que que é? Eu não posso falar, fechem os olhos. Atenção. Pronto, podem abrir. O que que eu fiz, vovó?